Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre C6 Bank. C6 Bank Black Carbon, meus amigos, novidade no ar. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês sabem, o C6 Bank está sempre lançando novidades, criando aí novos processos ao banco digital. E agora chegou a vez da exclusividade para clientes Black Carbon, onde o cliente pode acelerar a sua quantidade de pontos, ganhando mais pontos com o C6 Bank. Junto ao plano 2, 3 e 4, o cliente C6 pode acelerar então, ganhando mais pontos ao clube de vantagens Carbon do C6 Bank. Vou mostrar para vocês como que funciona, como que é esse plano então. Lá no nosso blog, altarendablog.com.br, nós postamos a matéria, então eu quero já ilustrar com vocês aí sobre os planos do C6. Bem, o plano 1, que é aquele plano que nós não pagamos nada, que quando você contrata o cartão, automaticamente você já participa do programa Átomos do C6 Bank. Então, a cada $1 gasto com o seu cartão Black, você ganha 2,5 pontos que nunca expiram junto ao Átomos. Se você comprar passagens aéreas, então a pontuação chega a 4 pontos a cada dólar gasto comprando passagens aéreas dentro do shopping, do Marketplace, do C6 Bank pelo aplicativo, tá? Já os novos planos são da seguinte forma, veja. O cliente plano C6 Carbon, R$350 por mês, ele vai ganhar 10 mil pontos bônus Átomos. Já o cliente plano C6 Carbon, R$200 por mês, ele vai ganhar 5 mil pontos Átomos. E por fim, o cliente C6 Carbon, R$45 por mês, ele vai ganhar 1000 pontos Átomos bônus. Ou seja, o cliente aí vai começar a ganhar acelerador de pontos através do programa de fidelidade do C6 Bank. Mas, Leandro, vale a pena assinar o clube de vantagens do C6 Bank pagando R$350 por mês ou R$4.200 por ano? Se você colocar que você vai pagar anuidade R$12,85 mais R$350 por mês, no mês aí você vai desembolsar R$435 para o C6 Bank. Se você não isentar a anuidade e os 12 meses forem pagas, 12 de 85, o total será R$ 5.220. Ou seja, dependendo para que e para onde você quer ir com o plano C6, com 5.200 você consegue fazer uma viagem muito boa, não só uma como várias, dependendo para onde você quer ir. Mas, se o seu objetivo é acumular pontos do C6 e transferir bonificado para um outro programa, podendo até dobrar a quantidade de pontos, e aí sim você poderia levar vantagem, desde que você consiga diminuir o custo desse plano com pontos milhas C6 e transferindo bonificado até 100% ou mais. Então eu fiz uma continha para vocês, para deixar mais claro para vocês, então eu vou fechar a tela do vídeo e vou mostrar aqui espelhando para vocês. Veja, fiz uma pontinha para vocês, onde o milheiro sairia, desta forma. No plano 350, 35, no plano 200 é R$20, no plano 45 é R$45, esse é o plano do milheiro do C6 Bank. Mas se você fizesse com bonificação, ficaria da seguinte forma. O plano 10 mil transferindo com 100% de bônus, você pagaria então R$17,50 o milheiro. No plano 5 mil bônus C6, o milheiro transferindo, né, com 100%, você pagaria o custo de R$20 o milheiro. E no plano 45, transferindo com 100%, você ganharia 1000 pontos bônus, né, e na transferência bonificada com 100%, você ganharia então o custo de R$22,50 milheiro ao invés de R$45. Bem,
Você observa que existe uma grande diferença entre o primeiro, o segundo e o terceiro milheiro aí entre os planos, né? 17,50, 20, 22,50. Logicamente que o custo de 17,50 seria a melhor performance do programa. Então, neste caso aí, quando você transfere bonificado, né? Você pega lá 10 mil pontos C6. Em uma promoção que seja 100%, você ganharia 20 mil pontos ou 20 mil milhas, né? Dividido por 350, você acharia o valor aí 17,50. Bem, para vender vale a pena? Olha, a esse custo aí é difícil, tá? Para pegar um preço legal aí, você pagar 17,50 e vender por 20, 22, né? Então assim, teria que estar um preço acima de 22, 23 aí, para ter uma grande vantagem para você, tá? Agora, o C6 Bank, ele acaba comprando as milhas, não transferência bonificada, né? Então, por exemplo, se você ganhou 10 mil pontos do clube, mais as milhas que você tem, o C6 compra, né, transforma em cashback para você. Agora, se você transferir para um outro programa, Latam, Azul, Smiles, logicamente que lá não vai acontecer isso, você vai transferir os pontos. Então, para vender as milhas para o C6, teria que manter sem a bonificação de transferência no dobro, né? No caso, se acontecer uma promoção, transfira os pontos C6 para Latam, Azul, Smiles, até 100%, se você transferir, o C6 não compraria as milhas, porque você já tirou dele para esses programas. Mas o importante saber aqui, conforme eu estou mostrando a imagem para você, é muito fácil você encontrar isso, tá? Você vai clicar sobre o C6 Bank, selecionar a opção Todos, em seguida clique em Átomos Cashback. Feito isso, vai aparecer para vocês os planos, você vai escolher outro plano, tá? E aí você vai ver lá o plano que eu acabei de falar para vocês, todos eles aqui para vocês, tá certo? Resumindo, vale a pena fazer isso daí? Só vai valer a pena se você realmente estiver pensando nessas condições que eu acabei de explicar, levando em consideração que o milheiro sairia mais barato do que quando você estivesse comprando com o plano. Então, R$35 é caro, R$17,50 não é caro, é barato, né? Então, de 20 para baixo, você não estaria levando prejuízo. Lembrando que eu não estou fazendo cálculo para venda de milhas. Eu estou fazendo cálculo para você acumular mais milhas, mais pontos e uma possível viagem melhor para você aí, hotel, hospedagem, dependendo para onde você mandar esses pontos, tá? Agora, o legal do C6 Bank é que ele te dá a possibilidade de você transferir os pontos para Latam, Azul, Smiles, a TAP e a Livelo. E na Livelo você consegue transferir a jogada um por um, né? Então, por exemplo, aqui no caso na TAP seria 50 mil pontos pelo C6 Bank. Mas lá na Livelo, por exemplo, a transferência você vai encontrar com uma quantidade menor de transferência, tá? Na Latam, aqui no C6 Bank, o mínimo é 100 pontos, que é legal, tá? Na Azul, o mínimo também é 100 pontos. E na Livelo, o mínimo também, aí é no caso, 5 mil pontos. Porque a Livelo, o programa é mais amplo, né? Então o pessoal acaba gostando muito de transferir para Livelo, tá? Mas é assim, é um programa legal, onde você vai juntar pontos, juntar pontos do Átomos e poder transferir aí com uma maior eficiência para os seus parceiros com mais fervor, caso você consiga atingir o dobro de pontos ou mais, tá? Agora, se não for para isso, eu não vejo levar vantagem comprar esse plano, R$350 por mês, uma vez que você pode comprar passagens muito mais baratas, você vai comprar passagens muito mais em contas, procurando em sites parceiros ou até mesmo em sites de viagens, uma viagem para fora do Brasil ou nacional, e pagando no cartão de crédito e ganhando milhas também. Então, precisa fazer muito bem, né, os cálculos para você não pagar custo a mais no plano C6 Bank. Mas a ideia aqui é trazer para vocês que existe agora essa possibilidade para vocês, aqui pelo nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Rodrigo dos Anjos, um grande abraço! Maria Eugenia, um grande abraço! Gleice Cristina, um grande abraço! Patrícia Almeida, um grande abraço para você também. Ah, Joca também! Joca Vieira, um grande abraço! E Lipe Vieira, um grande abraço para você também. Lembrando que o Lipinho, dia 20 de maio agora, é aniversário do Lipinho, tá? O Lipinho completando aniversário. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo.
Fique com Deus.